¡Woló! Vou compartilhar aqui, pessoal. Só esperar um pouquinho. E aí, princesa Gaja, beleza? Salve! Pra você também, seja bem-vindo à live. Queria que você me desse um feedback aí, se o som do jogo tá bom e o som do meu microfone tá bom também. It all began as an ordinary day in September. E aí, Fabrício, an ordinary beleza? Day in Raccoon City. A city controlled by Umbrella. Suave na nave, no one beleza. Dared to oppose Obrigado. Them. And that lack of strength would ultimately lead to their destruction. I suppose they had to suffer the consequences of their actions. But there would be no forgiveness. Que eu não jogo esse jogo if aqui. Only they had the courage to fight. Enferrujado. It's true that once the wheels of justice begin to turn, nothing can stop them. Nothing. It was Raccoon City's last chance. And my last chance. My last escape. Fazendo live aqui. Fazendo live.
September 28th, daylight. The monsters have overtaken the city. Somehow, I'm still alive. Eu não ponho a minha facecam da minha câmera. Porque eu tô com a franja do meu cabelo caindo quase no olho, aí tá zoado. Tô sem... Como é que se fala? Tô sem saco de fazer topete. Aí tô parecendo um emo com a droga dessa franja no olho. Parecendo um emo, por isso que eu não abro aqui a minha câmera. Não dá pra me amarrar com xuxinha, não. É que meu cabelo ele é cortado do lado e em cima é grande. É igual o do Chris, do Resident Evil 5. Só que com tupete. Aí quando eu não faço tupete, fica o cabelo no meu olho.
A Puxuquinha, por tudo. Crachado. Acho que é na franja. Vou bater, tem um tempo que eu não jogo, pode acontecer de eu perder aqui. Não tem não, pior que eu não tenho nem arco em casa, não tem. Agora é o bug do Nemesis. Vamos ver se ele vai aceitar. Tem dia que ele não aceita, não.
Morri. Acho que eu bati a fase ali. Resident Evil. É, pô, ele. Entendi que Nemesis não aceita o bug, não. Thank you.
tempo que eu não jogo isso no hard. Ele não tá aceitando bug hoje. Que isso, amarrado. Quanto sangue? Vermelha não tá aqui. Eita caramba. Não.
0513. Por que tá vendo 144? Aqui eu tô transmitindo em HD. Ah, tá. Eu tô muito enferrujado de Resident Evil 3, cara. Jogava muito isso. E aí, Fábio, beleza? Como é que vai, brother? Tô tranquilo? Beleza, cara. Voltando com as lives devagar. Tava falando aí pra Princesa Gaja que tem mó tempão, mané. Eu não jogo isso no hard. Tô enferrujadão. Jogando hard, mas eu tô muito enferrujado. Tem que passar um óleo mesmo. Tá brabo. Pô, perdi pro Nemesis, cara. Aí, tomando mordida boba de zumbi. Mas agora eu vou matar o safado na pistola. Vou matar ele de pistola. O ruim é que eu não limpei a sala onde tava o zumbi.
Ali na sala do departamento ali de polícia eu não limpei. Aí quando você vai pra ali, a sala não tá limpa, pô, este terra legal. Olha lá. Entrei na sala que não tem nada a ver. Essa próxima sala que vem aqui, ó, era pra estar limpa. Ó, só que ele mata uma pancada. E aí, Portuga? Tô tomando a coça do Nemesis, acredita? Tomando a coça do Nemesis. Tempão que eu não jogo isso no hard. Bati a fase cá atrás. Nunca apanhei tanto que eu tô apanhando agora. Nem está o aço, mano. Essas figurinhas aqui, senão quando eu venho enfrentar o Nemesis aqui eu consigo. Eles têm que estar mortos. Mas é, pô, é verdade. O cabelo tá batendo no olho.
Vou ver se eu consigo botar uma foto minha aqui. Depois ali na live ali. O cabelo do lado eu deixei mais arriado, em cima tá grande. Aí ele é liso, ele vai pra frente, entendeu? Aí faz franja em cima do olho. Aí eu penteio com tupete. Sendo que eu tô sem saco de fazer tupete. Sabe quem é aquele cantor? Qual o nome dele mesmo? Aquele Lucas Luco. O cabelo é igual o dele, é assim, é. Do lado é baixo e em cima é grandão. Pra frente. E aí, Tati, beleza? Sumida, hein, Tati? Como é que você tá? Tudo tranquilinho? Graças a Deus, então. Tranquilo, vai lá.
Esses dias eu mandei uma foto no grupo. No grupo do Diversão Games. A minha pessoa que era modelo. Falei, não sou modelo não, pensei que você fosse modelo. Por causa do cabelo. Não, sério, pô. E aí, esquadrão do carro, beleza, cara? Seja bem-vindo à live, brother. Pra mim é uma honra ter você aqui. Não, ela é minha amiga. A menina, mas ela nunca tinha visto foto minha, não. Nunca tinha visto foto minha, não. Aí eu botei uma foto minha no grupo, ela achou que era modelo. Valeu, brother. Tamo junto. E aí, Luciana, bem-vindo. Obrigado pela invasão aí, cara. Obrigado pela invasão do caos aí. Muito obrigado mesmo. Seja bem-vinda no canal. Pra mim é uma honra ter vocês aí. Tô voltando de live agora. Tem um tempo que eu não faço live, entendeu? Tô um pouco enferrujado no jogo. Aí já, em antemão, já peço desculpa aí a vocês. Obrigado, Tati. Obrigadão mesmo. Agora vamos enfrentar ele na pistola. O outro bug ele não tava aceitando não. Vamos ver se ele vai aceitar.
filme? Não. A minha esposa. Ah, tranquila. Você já viu as fotos da minha esposa? Darlan, a menina mandou um prazer em te conhecer. Ai. Ai, meu Deus, vocês não são boys, mano.
meu amigo tá te conhecendo, uma garota, e a garota tendo clima de ciúmes, ele nem ficou com ela nem nada. Feminista? Fala, Thales. Beleza, Thales? Aí, esse moleque é o cara, mano. Aí, princesa. Aí, Fábio, esse moleque é o cara. Se eu sou um homem feminista, não. Sou não, cara. Calma aí, deixa eu acertar aí, tá? Aí, esse moleque é o cara, Thales Rodrigues. Mas deixa eu exibir tua. Sei por que o coisa tá exibir.
Eu tenho que pegar o R6, cara, que tá com o Daltinho. Tem que pegar o R6 com ele, senão eu vou baixar. O YouTube tá botando a mensagem para análise direto, nada a ver, mano. Tá, pô, eu passo para tu, pode deixar. What's that? Calm down, lady. I'm no zombie. My name's Carlos, Corporal of Umbrella's Biohazard Countermeasure Force. What's your name? Jill, did you just say you belong to Umbrella's army? Yeah. We came all the way out here to save you civilians, but the mission went bad the minute we landed. You could have barbecued both of us. You know. Outro pedaço da pistola. Tá lá em cima. Portuga quer cair? Portuga gosta de coroa, rapaz. Portuga adora coroa. É, Portuga. Mas você não gosta de uma coroa? Você gosta de coroa, que eu sei. Não, sério. É sério, Thales. Ele gosta de coroa, pô. Ele não tem vergonha de falar, não. Ele falou que gosta de mulher experiente. É.
Ah, ele cansa de falar, ele não tem vergonha não, ele fala, gosta de mulher mais experiente. Ele falou pra mim uma vez que ia levar uma até pra fazer a live com ele. É isso daí, Fábio. É, tá saindo por quê, ô princesa? Fica aí, cara. Sai não, pô. Conheço. Conhece ela não, pô? E aí, Xplay Game, salve, beleza, brother? Seja bem-vindo ao meu humilde canal aí, fica à vontade, cara. Fica super de boa aí, à vontade. Ele me mostrou até a foto da coroa, pô. Não é feia não. A morena. Ele falou que leva ele pra sair de carro. Aquela moça que você me mostrou, a morena. Sai não, minha filha, fica aí. Pô, Falgon, se for alguma coisa que eu falei, desculpa, vai falar o que, Thales? A tua timone? Ai, meu Deus do céu, vocês são uma figura, mas... Que é, foi nada, Francis. Ela que foi dado os móveis que vai acabar porque a net dela está usando net de chip de celular, ó, e não Wi-Fi. Aí, Portugal, ela botou que não é só isso, não.
Então o que que foi, ô princesa? Pode falar, pô. Se eu falei alguma coisa que te deixei chateada, me desculpa. Fica aí no canal, pode deixar, mano. Brinco mais assim não. Não, né não, rapaz, né não, Thales. Fica aí, cara. Aí, Portuga, esse rapaz que tá aí, Thales Rodrigues, joga demais, mano. Qualquer jogo que dá na mão dele, o moleque rebenta jogando, Portuga. O moleque tá com uma máquina em casa de computador a fazer live. É, joga muito. É igual você assim. Dá qualquer jogo na mão dele que ele destrói. Não, ele tá com a máquina mesmo. O PC desse moleque deve ter sido quase um preço de um carro. You're one of Moleque the destrói survivors from the no rescue team, LOL. right? I just ran into your Counter teammate, Carlos. Strike, moleque esculacha Even a girl jogando. like you managed to survive. Hey, I'm no ordinary civvy. I'm a member of STARS. Olha nisso, tarde, você ainda tem canal? So Jill, did you decide to Aí help us qualquer out? coisa se inscreve no It looks canal like aí we're the only dele ones who aí. survived. We should work Canal de together. game dele aí, o moleque é maneiro pra caramba. No, you can't Joga pra trust him. caramba, humilde. Why? Não é vacilão. Jill, put this on. Se inscrever aí, eu fico agradecido. No... Poucas pessoas que eu faço. Ah, não tem mais vídeo lá não, Thales? Só abrir, pô, um canalzinho de novo. Mole. É bom fazer live, Thales. Se fizer o pessoal ver você jogando na live, meu irmão, vai vir um monte de inscrito você jogando. Faz um canal, pega uma conta no YouTube. Em 24 horas a live fica liberada. Você não precisa nem editar. Obrigado, princesa.
É uma honra também, cara, te conhecer. Precisar ir, tamo junto. E Fábio, o YouTube tá tirando o que tu escreveu. Olha lá, tá tirando automaticamente para análise. E aí, da Silva, beleza? Como é que vai, cara? Fica à vontade aí. Eu vi, pô. Só que eu só falei o da Silva. Só falei o da Silva só. Até zerar. Vou baixar, Tati. Eu preciso da tua ajuda para você me ensinar. Eu vou baixar sim. Aí a gente joga online, live. Esse dá para montar um server? Chama o Portuga para jogar também. Cara, ó, eu já zerei isso aqui. Eu já zerei isso aqui em 2 horas. Nunca fiz speedrun, não. Mas hoje eu creio que vai passar um pouquinho disso. Entendeu? Porque tem muito tempo que eu não jogo isso no ar. Eu tô voltando de live agora. Eu tava sem fazer live mó tempão. Ah lá, me esqueci até um monte de coisa, ó. Tinha que pegar outra peça lá, viu? Ó, o noob aí. Então, a gente joga junto. Eu, você, o Thales, chama o noob também. Quem quiser jogar, a gente monta um serve e joga todo mundo fazendo live, pô. No respeito. Aí vai ser show. Todo mundo cresce junto. Aí tá, os outro moleque aí, fera aí, ó. Esse noob 2.0. Moleque joga muito também.
Ainda existe, mano. Caramba. Noob não é fácil. Noob 2.0, jogador de R4. Então a gente monta, pô, joga geral. Então. Ouch, my ears are... colega da gente aí do canal, cara. Ela é moderadora do Portuga. Acho que ela ficou chateada com alguma coisa. Thank you.
Agora vamos para um puzzle. Eita, foi os três de uma vez. Hoje ainda? Hoje ainda, Tati? Te mostrar o seu talento. Foi bom? Hoje eu não fui nem no culto da minha igreja. Eu vou ver se eu vou lá terça-feira. Terça-feira você vai estar em casa? Vamos, pô. Terça-feira eu tô lá. Culto de quê, pai? Culto evangélico. Eu tenho um canal também, pai, canal de oração. Uma live de oração no meu outro canal.
botar depois o link aí. Você consegue botar o link ali? Põe aí o link aí, por favor, minha filha. Dois dedos de teologia? Não, não conheço não. O canal que eu conheço de teologia é do Dr. Gesiel Gomes, Atos 2. São os canais bons. Pode mandar, Thales. Manda pra mim, mano. Faz uns e manda pra mim num pendrive. Ai, gente, esse é meu canal aí, ó. Meu outro canal é esse daí, ó. De oração. Quem não for inscrito, por gentileza, se inscreva que você vai ser abençoado. Você é inscrito, falando o resto do pessoal aí que tiver na live. Obrigado, tá? Pra você também. Um abração. Tá aí ainda, Portuga? Já foi? Pessoal, só um instantinho que eu vou medir a pressão da minha mãe ali, rapidinho.
você vai fazer o meu negócio. Tá me fazendo o negócio. Ô, Gabi. Oxi. E aí, William Burke, beleza, brother? Seja bem-vindo aí ao meu humilde canal. É uma honra. Afastado das minhas atividades laborativas.
até aparecer algo. Não, laboratório não, pô. Portuga tava desesperado na live. Não, laborais, laborais quer dizer trabalho. Tô afastado das minhas funções laborais. Eu hoje em dia de nada. Hoje em dia tô parado. Passado, pô, já trabalhei muitas coisas. Programa legal. Você fez faculdade, não fez, cara? Ou tava fazendo faculdade de computação? Ou no meu meu R4 eu tirei, mano. Tirei por causa de Darlane.
Quando eu vou aqui com o Portuga, eu disse: vou desligar a televisão. Ai. O Portuga tá nervoso no jogo. Portuga, você ainda tá namorando aquela senhora? Tá, Portuga? Tá namorando aquela senhora ainda? É, Portuga, você ainda tá namorando aquela senhora ainda? Não, sério, aquela senhora morena, até bonita ela. Ela é até bonita. Portuga falou pra mim: pô, eu gosto muito dela, mano. Não consigo viver sem ela. Eu falei: calma, Portuga, isso é normal. Ele, sério. Pô, ela me leva de carro. Me leva de carro, aí, poxa, a gente sai de carro. Eu achei bonitinho, pô. É bonitinho o amor. Ele falou: não sei nem o que pensar quando eu tô perto dela. Aí ela é mesmo, Portuga, ele é. Quando eu tô perto dela, meu coração bate mais forte. Falei: pô, que bonito. Eu tô perto dela, meu coração parece que vai explodir. E eu gostei, sabia?
Eu gostei. Gostei, eu senti que tinha um amor muito forte ali. Mas quando ele falou que o nome dela era Norma, que não é normal. Aí eu, que legal, Portuga, que amor. Legal. Ô Portuga, Portuga. Na corrida, não. Uma atualizada aí. Thank you.
Meu controle tá zoado, Portuga. Quando eu vou fazer a voltinha, ele não faz não. Tá fazendo não a voltinha não. Senão eu fugia dela sem matar. It looks like we're ready to go. Here, take this. Okay. Ó, depois eu vou correr e vou tentar dar uma voltinha, aquele zerinho, você vai ver, eu não vou conseguir não, ó. I'll operate the cable car. Let's go. Portuga, quando você namorou ela, quando você beijou a boca dela, sentiu amor, paixão? Eu vi que você sentiu amor. Eu vi que você sentiu amor, paixão. Sentiu amor, paixão, carinho.
Portuga falou que sentiu um amor eterno. Portuga falou que não tem nem como explicar o amor que ele sentiu. Ainda bem, né? Carlos, ainda bem que ele é heterossexual. I'm not sure how we're gonna get out of this town. What are you talking about? We made it! You don't get it. They have no intention of letting us make it back alive. Graças a Deus. Eu sou heterossexual, monarquista não.
A pessoa que adora um monarca vive num período monárquico. Aqui não tem mais isso no Brasil, pô. O único rei que eu sirvo é Jesus. Posso ser monarquista por causa disso. Eu sirvo a um rei. É Jesus. Não, por esse lado, pela parte espiritual, sim. Agora, pela parte terrena, não. Pra quê, cara? Até, ó. Vai estar lá, pô. Sabe por quê? É período monárquico. Por exemplo, na Inglaterra tem. E aí, Matias, beleza? Não tem PS3 não, show. Jogando no PC. Eu sei, mas sabia que ele, os monarcas respondem ao parlamento? Na Inglaterra não é porque ela, a Elizabeth é rainha, que ela pode sair fazendo tudo que ela quer, não. Ela responde ao parlamento inglês. A rainha.
Será que consegue? Não, aí sim, mas quando as pessoas falam que querem monarquia, muitas pessoas acham que porque ela é rainha, ela pode fazer tudo que ela quer e bem entender. Entendeu? É isso aí, pô. E aí, Rodrigo? Beleza, Rodrigo? Como é que você vai, meu brother? Esse daí roda no PS3, suave. Thank you.
Tá namorando a senhora? Ela é linda. Ela é linda e charmosa. A senhora de Portuga. A morena, cabelo pretinho, liso, parece uma índia. 50 anos. Mas tem que ver como ela é bela. Ela tem uma beleza estonteante. A gaja tava aí, mano. A gaja saiu atribulada. Sorte que eu bati a fase ali. Dei mole. Resident Evil. Não sei. Ela é sua namorada, Portuga? A princesa Gaja é sua namorada? É, Portuguinha? É, Portaico? Ei, Portaico. A Gaja é sua... A Gaja é sua amiga? Portuguesa, é Portudantes, Porto Lions, Portaria, ou Portaria, Portoite,
Ela é sua namorada? You're saved. Down here. Responde, Portuga. Star. Homem de muita fé. Portuga calou-se. Quem cala consente. Olha lá, cara. O jeito tá muito apelão, mané. Aparecer na minha live, eu vou fazer agora, porque quero assistir um filme depois aqui no computador. Ou você fizer mais uma live mais tarde, depois eu te assisto de novo. Ué, Porto, o que que foi, cara? Tá bolado, Porto? Você é nosso amigo. A gente só tá perguntando se você namora a menina. Mas você gosta da princesa Gaia, pô? Você pode dizer que a ama? No fundo do teu coração? No fundo do teu peito? Carlos! Do fundo da tua luz? Você a ama, Portuga? Pode falar. Estamos aqui em amigos. Jill! Jill! Hey, don't die on me. Jill! Jill! October 1st, night. Portuga se cala. I woke up to the sound of falling rain. Não quer responder. I can't believe I'm still alive. Às vezes a menina quer namorar você, pô. Menina parece uma menina maneira, entendeu? Às vezes ela quer te namorar. Ah.
Namora ela como que se você fosse um peixe. E aí, Evan Games, beleza? Tô tranquilo, brother. E você? Tudo tranquilo? É uma honra ter você aí, cara, no canal. Seja bem-vindo. Glória a Deus, bro. Não vê nem nada. Tem que pegar o antigo por lá naquela outra sala. E voltar, mano. Tá quietinho, mano. Tem sim um mistério no ar mesmo. Gostou da arte do banner? Quem fez pra mim foi um amigo meu, um moderador meu, Fabrício. O moleque é fera.
also appears to be a slight fracture in his right arm just below the elbow. However... Minha esposa também faz, minha esposa é web design. Ela faz edição, esses negócios. Eu também acho bonito, mas não sei fazer não. É, pô. É legal. Joga bonzinho, né, cara? E Portuga abriu live. Bom pra caramba.
Rapaz, bicho, que eu não gosto desse tal desse ranger aqui. Gosto desse bicho, cara. Bicho me dá um nervoso. Esses bichos são apelão pra caramba. Aí, Rodrigo, de primeira, 3A. Parte é que eu acho muito show, mano. Quando ele entra aqui.
A câmera pegou pelas costas dele e me fechou, cara. Fiquei sem ver a porta, quase que ele me puxa. Valeu que aqui tá cheio de Hansen, cara. Quando eu descer aqui, ó, com certeza é cheio de Hansen. Olha lá. Olha lá, ele cercando. Nojento. Como é que volta agora? Como é que volta, Rodrigo, agora? Resident Evil.
Pô, eles são chatão, mano. Aqui é onde eu parei. Levar um oitão, vou botar uma bolada de oitão na cabeça de cada um. Nós somos chatos pra caramba, cara, esses bichos. Pô, maluco. Chegar ali tá cheio. Yeah.
E aí, Tati, beleza? Voltou, meu filho? Tati Games. Aí, quem não conhece a Tati Games, se inscreve no canal dela lá. E aí, gente boa. Tati é fera do GTA V. Fera do GTA. E aí, Rodrigo, você já apanhou o PC já, Rodrigo? Já apanhou o PC já, Rodrigo? Boa noite, princesa. Voltou? Você ficou chateada? Fica chateada não, poxa.
Se for alguma coisa que eu brinquei, desculpa. Tá aguardando? Então, quando vir, você começa a fazer live também. Pensei que eu tinha te chateado com alguma coisa. Ué, não ficou lá não, na live do Portuga, não? Quando eu encerrar aqui, eu vou pra lá. Fica chateada, não. Thank you.
Tá bom, vai lá, minha filha. Thank you.
cara Hunter. Às vezes ele muda o jogo, vem uns Hunter aqui, meu irmão. Já era. Se eu acerto de primeiro. Já sei. Vou mudar o de cima, o ar. Certo.
trocar o amarelo. Já tá perto de zerar já. Já tá pertinho de zerar. Thank you.
tá certo. Thank you.
Warning, missile.
Checking system. All right. Checking data. Warning. There is not enough power to activate the system. Cooldown mode.
Jill! Over here! I guess we're all set. Alright then, we're out of here. Oh no. It's here. It's time to go. Que entrou, agradeço a todos de coração. Vou estar encerrando a live agora. And now we have a rather unfortunate turn of events. It seems that the President and the Federal Council have passed judgment on civilians of Raccoon. The President and Federal Council have ruled that the backless terminate operation is the better course of action for this extreme situation and have since. Valeu, fiquem com Deus e. Based on that fact, Raccoon City has been literally wiped off the map. Current reports have the death toll surpassing the 100,000 mark. Our hearts.